Motif. Inspirational stories that will motivate you. Muito bom dia, Isabel. Bom dia. Muito obrigada por nos teres acolhido aqui. É um prazer. No teu local de trabalho, aqui no centro da Europa, no Parlamento Europeu, está um dia lindíssimo. Vamos dar início à nossa entrevista. A minha primeira pergunta, Isabel, é exatamente esta. Como eurodeputada, a tua luta é exatamente e fundamentalmente pelos direitos humanos e liberdades fundamentais. Qual é exatamente o teu papel e atuais desafios como eurodeputada, portanto, representante do Grão-Ducado de Luxemburgo? Sim, por isso há muitos domínios de trabalho, é muito claro. No entanto, o foco está efetivamente sobre os direitos humanos e as liberdades fundamentais, o Estado de Direito, são mesmo os pontos em que eu mais trabalho. Na Comissão dos Direitos Humanos, que faz parte da Grande Comissão dos Negócios Estrangeiros, por isso, trabalhamos muito no que se passa no exterior da União Europeia. Por isso, isso é o mais importante. É aí que estamos a ver o que é que se passa e reagir àquilo que se passa no mundo. E na comissão que se chama LIBE, que é as Liberdades Fundamentais, a Justiça e os Assuntos Interiores, concentramos-nos no que se passa no interior da Europa. E por isso, para mim, foi uma das coisas que é muito importante, é efetivamente o Estado de Direito, e vendo o que é que se passa na Polónia, na Hungria, são temas nos quais eu tive... Pronto, intervi muitas vezes também no plenário. E agora, eurodeputada, defensora dos direitos humanos desde 2019. Uau, que ascensão! Explica-me, como é que te sentes nesta... Obrigada, Patrícia. Obrigada, mas sabes, para mim o meu trabalho foi sempre mais uma vocação, mais uma paixão do que propriamente trabalho. Eu estive sempre muito empenhada também na escola, continuo a sentir-me professora. Adorei ser professora e também fui membro, também tenho saudades, fui membro da direção da escola e sempre gostei imenso daquilo que fiz. E hoje posso dizer que poder trabalhar em relação aos direitos humanos, defender esta causa, é mesmo muito importante. E não é evidente, porque nem toda a gente avança deste modo, há muitos interesses concorrentes e temos que fazer um verdadeiro trabalho para continuar a defender os direitos humanos. E Isabel, qual é que foi a missão mais difícil, a ser mais árdua, mas simultaneamente mais motivante que tiveste enquanto eurodeputada? Motivante porque sabe que tem que ser feito, por isso tive duas missões que para mim achei extremamente importantes. A primeira foi quando fomos com a Comissão dos Direitos Humanos, por isso, aos Estados Unidos, à fronteira entre os Estados Unidos e o México. Foi naquela altura em que o presidente Trump tinha separado os pais dos filhos e, aliás, é preciso estar-se consciente que ainda hoje há crianças que não encontraram os pais. Por isso, a situação era uma situação absolutamente dramática e a gente fomos lá, tivemos a ver centros de... Como é que eu sei de chamar? Eu teria tendência a chamar centros de detenção, mas centros de espera de pessoas que pediram refúgio nos Estados Unidos. Tivemos em centros. Bom, os americanos abriram os centros, gente, pudemos entrar. E também tivemos do outro lado da fronteira, no México, onde vimos todo o trabalho que também fazem eles do lado deles para acolherem as pessoas que estão ali à espera para passar para os Estados Unidos. Por isso foi verdadeiramente uma missão muito... Sim, e foi uma missão que mostra a que ponto as dificuldades existem no mundo e a luta que é preciso fazer e que vale a pena verdadeiramente fazer. A outra missão foi a missão que fizemos agora mesmo, ainda este mês, à Hungria. Uhum. Onde o Estado de Direito não funciona como a gente
tem a certeza que deve funcionar e vimos verdadeiramente que há muito trabalho a fazer no interior mesmo da União Europeia, porque a liberdade da empresa, há dificuldades na Hungria, mas o mais importante é mesmo as dificuldades que há a nível da justiça. Uhum. Sente-se que não há independência da justiça e tem que se trabalhar para que isso se faça. Eu faço parte da equipa que se ocupa efetivamente daquilo que se passa na Hungria em relação ao artigo 7. Isabel, todos os dias nós sabemos, e sabes melhor que ninguém isso, hoje os direitos humanos, aliás é uma frase tua, que tive a oportunidade de retirar, os direitos humanos e as liberdades fundamentais são violados. Como é que encaras o que se passa no Afeganistão e noutros países no que diz respeito mais precisamente aos direitos das mulheres? E sei que interveste recentemente em plenário exatamente sobre este assunto, sobre a crise humanitária e o impacto sobre os direitos das mulheres e das raparigas. É um ponto que eu sempre novamente levanto, porque o problema que a gente temos mesmo em relação aos direitos humanos, os direitos das mulheres, é que temos convenções internacionais, uhum. temos, por vezes, por exemplo, nos nossos países, também dizemos muitas vezes que os direitos das mulheres não são respeitados e assim sucessivamente. No entanto, aquilo que é verdadeiramente o mais importante a meus olhos e o mais grave é quando a desigualdade entre os homens e as mulheres está inscrito na lei. E é isso que temos que combater de maneira mesmo muito intensa. Por isso, eu te pedi, aliás, também na Comissão dos Direitos Humanos para que fosse um tema, a gente também já o tivemos como um dos pontos da ordem, também já o tivemos, e para mim é mesmo uma das coisas que a gente temos que combater, uhum. porque quando a desigualdade está inscrita na lei, uhum. ainda por cima é como se fosse justificado, uhum. e não pode ser. Ainda hoje também tivemos como ponto da ordem do dia, uhum. na Comissão dos Direitos Humanos, eu intervi, uhum. sobre a Arábia Saudita, uhum. eles estão a fazer justamente mudanças na lei, mas ainda há muito caminho para fazer. Uhum. Também falámos sobre o Egito, mas o Egito foi mais largo. Não foi só, eu não, acredito que seja foi muito complicado intervir nas leis dos próprios países. Quer dizer, absolutamente. A União Europeia começou agora um diálogo com a Arábia Saudita em relação aos direitos humanos. Como é que é dizer? É uma maneira de trabalhar com os países, ter esses diálogos. Uhum. Vai ser um diálogo anual, foi o primeiro, é uma grande. Já é um início. Sim, absolutamente. Como ex-vereadora da cidade de Luxemburgo, sei que mantens uma ligação ao Conselho Municipal da capital. Qual é exatamente o pelouro que te está neste momento inerente, as tuas responsabilidades? Gosto muito da cidade de Luxemburgo, sinto-me muito, muito feliz de ter a sorte de viver nessa cidade. Não é a única cidade, também gosto muito de Lisboa, mas eu sou presidente da Comissão do Ambiente, uhum. acho que é um assunto extremamente importante. Uhum. Felizmente, no Luxemburgo não é preciso tanto se ocupar da mesma maneira, em todo o caso, dos direitos humanos como noutros sítios, mas é verdade que nunca devemos deixar de ser vigilantes. E iniciei também com um colega do Conselho Municipal, iniciei também uma moção, uhum. para justamente declararmos a cidade de Luxemburgo como uma cidade LGBTI Freedom Zone, okay. que foi em relação àquilo que se passou na Polónia, quando eles disseram que eram zonas livres de pessoas homossexuais e com outras direções sexuais. Uhum. Por isso achei que foi também é importante que a gente marque e que não se deixamos de ser vigilantes, porque há sempre coisas que se passam. No entanto, como digo, na cidade de Luxemburgo ocupo-me sobretudo de problemas ambientais, uhum. e que é muito importante também fazê-lo a nível local. As grandes direções políticas fazem-se a nível nacional e europeu, mas a nível comunal também há muita coisa a fazer e tentamos avançar. Luxemburgo está realmente em constante evolução, isso nós sabemos, mas como é que vês a Europa daqui a 10 anos?
Acho que uma das funções muito importantes é manter a unidade da comunidade europeia, da União Europeia. Eu já disse duas vezes e vou dizer outra vez, a Polónia e a Hungria mostram que não é fácil manter esta unidade, porque quando os países não respeitam os valores fundamentais que a gente temos, que nos unem, encontramos-nos em grandes dificuldades e vai ser um grande trabalho para manter essa unidade. Mas também acho que temos que ver os países a quem prometemos podiam aceder à União Europeia, como é que vamos poder fazê-lo? Penso sobretudo na Macedónia do Norte, que mudou o próprio nome do país para poder aceder à União Europeia, e há promessas que se fazem que, quando não se as mantém, pois há dificuldades. E vou dar ainda um ponto que para mim é muito importante, é que a Europa tem que encontrar o meio de falar de uma só voz. E é muito importante para os jovens e para as gerações vindouras essa unidade, exatamente, também, a meu ver. O que é que gostarias exatamente de transmitir aos jovens? Gostava que a Europa continuasse a ser este alvo de paz, que nunca foi e que agora é. E eu estou convencida que é só possível com a União Europeia. Por isso seria mesmo o ponto absolutamente principal. Depois acho que os nossos valores valem verdadeiramente a pena de serem defendidos, por isso que continuem a defender os direitos fundamentais, os direitos humanos. E quando digo isto e quando penso que nós temos na Europa e também na América do Norte, mas não temos em muitos sítios neste mundo, é que as mulheres possam continuar a serem o que elas são, o que elas têm, que foi as gerações anteriores que conseguiram vencer. Gostava muito que para as mulheres, para as meninas, para as minhas netinhas, possamos continuar a ter os direitos e alcançar uma verdadeira igualdade entre homens e mulheres. E a propósito de direitos e de valores, quais são para ti exatamente os principais valores humanos? É o respeito pela pessoa humana, a dignidade de cada ser humano, qual que sejam a sua cor, a sua nacionalidade, a língua que fala, a sua orientação sexual, o respeito por cada ser humano. É mesmo. E quando digo respeito pelo ser humano, pela individualidade, pelas diferenças, a tolerância foi para mim desde sempre um dos valores mais importantes, mas também posso dizer que hoje digo também tolerância, sim, mas justamente até ao ponto onde ninguém toca nos nossos valores fundamentais, ninguém toca nos valores de direitos humanos. Aí terminou a minha tolerância. Isabel, tu és mulher, mãe, eurodeputada, conselheira municipal, membro do Partido Social Cristão. Que mais? Como é que arranjas? Como é que geres o teu tempo entre a tua vida privada e profissional? E também sou avó. E avó? Aprendes a ser malabarista. E avanças-se. Tem que ser, com muita paixão, foi como eu disse ao princípio. Okay. Com muita, muita paixão. E adoro ser avó, adoro ter tempo para os meus filhos, mas é mesmo muito pouco. Quantos netos? Três. Três. Okay. Dois no Luxemburgo, um na Irlanda, okay. Uma na Irlanda. Okay. E pronto, depois avançamos. Com as locações a Bruxelas, não é? Isto está-se mesmo, fazeres aí uma gestão mesmo malabarista. Com paixão consegue. Com paixão consegue, exatamente. Minha última pergunta. Nacionalidade luxemburguesa, nacionalidade portuguesa. Quando as seleções se encontram, torces pelo Luxemburgo ou por Portugal? Lembro-me de estar no estádio, no Luxemburgo, a jogarem um contra o outro, e não foi todo o tempo ao mesmo. Foi uma vez para um e uma vez para o outro. Tem que ser realista e ver as coisas como são, não é? Há uma grande desigualdade de nível internacional, vamos dizer assim, e sofro sempre com o Luxemburgo e, ao mesmo tempo, evidentemente, quero que Portugal ganhe para avançar a nível internacional. Há bocadinho disse que ela é malabarista, para aqui não conheço a palavra, mas consigo.
Consegues apoiar pelos os dois. Dois. Apoiar os dois. Isabel, muito obrigada. Eu é que digo obrigada. Foi uma entrevista que gostei particularmente de fazer, não só para a minha carreira profissional como jornalista, que eu estou a iniciar, mas porque és uma mulher fantástica. És uma mulher que vê-se que está em ti a luta pelas causas dos direitos humanos, vive-se isso e arrepia-me imenso com algumas coisas que acabaste de dizer. Muito obrigada por nos teres recebido. Obrigada a ti, obrigada ao Pedro. Obrigada.